carinho. É, posso confessar a vocês, é ímpar, porque sempre recebido sempre com música da melhor qualidade, sempre recebido com água de coco. A minha mulher, que é paraibana, me ensinou que aqui não é bala, né? É confeito que chama isso. Então, com esse confeito, com os confeitos até chocolate de hoje, com essa alegria dos nossos coelhinhos, coelhinho e coelhinho.